Nando Z2. Cruzou na medida para Fernandinho abrir o placar. Colocou para trás! Gol! Placar eletrônico, o Galo aperta. Levantou, toque de cabeça e pegou, largou, carimbou! Gol! Nesse momento o Firmino segura a bola e sai pra cima da marcação, já tirou o primeiro. Pode passar, demorou. Coloca a bola pelo meio, boa jogada. Vai tentar o lance lá, Fernandinho! Gol! Do Operário! Fernandinho! Thiago invadiu a grande área, vai marcar, lá vem Galo, tocou a bola, vai entrando pro gol! Marcação em cima dele, ele volta de novo pro Fernandinho. Bom passe esticado. De novo aqui o Virgulino. Dele para o Fernandinho. Fez bem o drible. Domina o Fernandinho, levanta a cabeça. Faz o giro, achou o Douglas. Com isso. O passe por ali. Esse é o Fernandinho. Limpou. Boa jogada. Quem chega para jogar com ele? Tá difícil. Novo momento do Goiânia. Aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo e vem o Goiânia. Bruno Bahia jogou à frente, foi desarmado pelo Fernandinho. De primeira colocou no vazio. Olha, lá vem a Águia Negra, foi empurrado o jogador do Águia, foi pro solo, é falta, aponta o árbitro. Achou bem aqui o Matheus Firmino, tem espaço para poder trabalhar o camisa número 11. E partiu para cima da marcação, já perdeu. Agora o Rafael foi expulso aí pelo Águia Negra. E o Jonathan foi expulso aí do time do Real Noroeste. Vamos ter alteração, hein? Substituição já já. A zaga da equipe da Aparecidense ganhou. Tem que entrar um pouquinho mais firme. E a Aparecidense que vai mexer. Olha ele aí, ó. Olha o Fernandinho. Fernandinho deixou a ponta, foi pela meia. Quem é que encosta? É o Mutuca. No céu, viu? Sei não, viu? Na mesma ali, lance perigosíssimo. A zaga saindo, o atacante entrando. É muito perigoso. Essa linha que faz a zaga do Águia Negra é muito perigoso, levando em consideração o ataque. Fernandinho pra Rafael Franco em velocidade. Já ganhou. Vem bola cruzada, pegou na zaga. Vai se oferecer do lado do outro lado pro Fernandinho. Fernandinho domina essa bola. Cadê? Encosta ninguém. Ele é obrigado a recuar. Recua pro André. A gente ouve os gritos e a torcida não pode estar presente, né, no estádio, mas do lado de fora, alguns torcedores. Olha o passe, agora feito, agora sim o Fernandinho, domina, marcação do Danilo em cima dele. Muito obrigado aí pela audiência. Olha o Águia Negra, o passe foi feito aqui trabalhando com Fabiano. Fabiano pediu Marcel, o rebote ainda fica aqui com a Águia Negra. Lançamento foi feito buscando aqui o Adriano. Festa aí no chat da Maicujo. Um abraço para você que está com a gente. É o Reginaldo. Fica com ela. Agora é a vez do Águia. O jogo é lá e cá. Olha o contra-ataque agora do Águia Negra. Olha o passe foi feito na esquerda. Vai sair por baixo. Agora foi a vez do... O Águia Negra já está demonstrando aí que não vai tentar se defender como o futebol então. Valeu, grande Arthur.
Leandro também elogiando aqui a nossa transmissão. Muito obrigado aí. Tá. Já cobrada pelo Águia, que tenta o primeiro gol no jogo. Vai descendo o time sul mato-grossense. Essa oportunidade no segundo tempo, levou mais perigo no primeiro, na primeira etapa. Agora levou um pouco. Movimentação ali com o Fernandinho. Sai bem ali da marcação do Dugaia. Rafael. Nada melhor do que um gol aos 3 minutos de jogo, Marcos. Pênalti bem cobrado, a equipe do Águia Negra de novo. Direita, chamou aqui o Filipinho. Recebe de volta, triangulação.